O mundo inteiro vive, nesses dias, um clima de Copa do Mundo, o clima da Copa do Mundo. Há um frenesi generalizado, uma excitação global. Para que se tenha uma ideia, a previsão é que a final desta Copa do Mundo será vista por cerca de 4 bilhões e 700 milhões de pessoas e será transmitida para 214 nações sobre a face da Terra. São dias, de certa forma, ímpares, onde todos ou quase todos têm a atenção dirigida para um grupo, para alguns times de futebol, para rapazes que correm em busca de um triunfo a fim de serem proclamados campeões do mundo, vitoriosos sobre o mundo. Isso faz parte da natureza humana, esse desejo de vitória, de conquista, de sobrepor-se, de avançar, de ir à frente, de superar limites, de vencer barreiras, de não se conformar ou não conformar-se com aquilo que já conseguiu, mas é da própria natureza humana e, creio eu, até um pouco da centelha divina, esse desejo de ir além. Isso faz com que situações interessantes e até cômicas surjam. Antigamente eu gostava muito e me deleitava com aquelas frases de para-choque de caminhão. Depois passei a observar algumas faixas ou placas em estabelecimentos comerciais falando alguma coisa sobre o local. Por exemplo, lembro de uma que dizia o cientista dos fogões, bem típico da cultura latina. Essa capacidade de hipertrofiar as coisas. Conheci um lá no interior da Paraíba que trabalhava com câmbio de automóvel. Naquela época essa palavra não era muito conhecida, chamava-se caixa de marcha. E lá estava escrito fulano de tal, o gênio da caixa de marcha. E eu vi muito isso. Pessoas que se propagavam e lembrava sempre do que dizia Salomão aos Provérbios, que o tolo louva-se a si mesmo. Se você começar a conversar com alguém e o indivíduo começar a gastar tempo falando de si, hipertrofiando, louvando-se, ou, numa linguagem mais popular, gabando-se, você já sabe que, do ponto de vista bíblico, você está diante de um tolo, de uma pessoa absolutamente vazia de qualquer conteúdo que possa ser levado em consideração. O que mais me incomoda, e gosto de futebol, gosto de Copa do Mundo, é quando a gente começa a pensar, será que essas vitórias são mesmo vitórias sobre o mundo? Quando se leva para o campo da beleza, você tem Miss Brasil, Miss Mundo, e achar um pouco, criar um Miss Universo. Não é mais nem a afirmação um pouco mais modesta de que seria Miss Galáxia. É Miss Universo, é Miss Cosmos. O que é que se observa disso tudo? É que, no fundo, são vitórias hipertrofiadas. Porque eu faço uma pergunta a vocês. Alguém que venceu o mundo seria esquecido com tanta rapidez? Alguém pode me dizer qual a escalação do time húngaro que venceu o mundo inteiro em 1954? Ou alguém poderia me dizer o nome completo da Miss Universo de 1938? Mas foram vitórias sobre o mundo, e outra que diz que venceu o universo. O que eu estou tentando situar do quadro da realidade
É que há muito palavreado, muito discurso. Isso não é nocivo, não faz mal, mas nós temos que entrar hoje de manhã para essa avaliação na realidade dos fatos. O que é vencer o mundo e como vencer o mundo? Vencer o mundo é nascer uma criança num lugar perdido do Império Romano, numa esquina do mundo, numa pobre estrebaria, numa caverna, no inverno, e tornar-se o nome mais absoluto de toda a civilização humana. Esse venceu o mundo. É ter transformado durante 20 séculos e continuará transformando homens, mulheres, jovens, crianças, nações, culturas, influenciando civilizações, tendo sido quem foi, nascido numa família pobre. Esse, sim, venceu o mundo. E quando o apóstolo João, que foi aquele que teve mais intimidade com o Senhor, orienta dizendo: esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé, eu quero somente refletir sobre quatro aspectos desta vitória e quatro inimigos que esta fé verdadeira, não me refiro à crendice, à superstição, cada um pode ter a que quiser, eu sempre digo que é um direito, mas não se pode chamar de fé o que não é fé, porque a Bíblia, que ainda não sendo recebida como palavra de Deus, é o mais antigo documento antropológico da humanidade, o documento de maior credibilidade, ela não deixa dúvidas, ela afirma, ela define, ela estabelece, ela configura o que é fé. A partir daí, do que ela diz, você pode dar o nome que quiser, mas não pode chamar de fé. Na verdade, o primeiro inimigo que nós vencemos quando temos fé é o mundo, é o sistema, é o conjunto de valores, é onde nós estamos vivendo, é essa correnteza poderosa cujos valores são mais invertidos a cada dia que passa, e por isso quem é pai e mãe sabe como está cada vez mais complicado educar, ensinar, diante da inversão de valores, da explosão de princípios, da destruição de algumas tradições sadias que ajudavam e que ajudam na formação do ser, na definição do caráter. Esse sistema perverso que absoluta os relativos e relativiza os absolutos, esse sistema perverso que ensina que tudo é válido desde que se chegue lá, de que qualquer argumento ou meio é justo desde que os fins sejam conseguidos, é sobre esse sistema que gera enfermidades, medos, agonias, patologias da alma, que gera um egoísmo sem limite, que a Bíblia diz que nós precisamos ter vitória em nome de Jesus. Quando Deus nos criou para o outro. É por isso que em todo casamento que eu celebro, eu digo: vocês serão felizes quando um fizer o outro feliz. A equação original do matrimônio é essa, do ponto de vista bíblico. O marido será o marido mais feliz do mundo na razão direta da felicidade proporcionada à esposa e vice-versa. É que houve um evento que a teologia chama de queda, de pecado, de transgressão, que inverteu os valores e em lugar do altruísmo implantou o egoísmo e deu no que deu. A comunhão foi substituída pela competição, pela concorrência, pelo primeiro eu, depois eu, e mais adiante eu também, tanto que a BBC de Londres fez uma pesquisa no mundo em todas as línguas, idiomas e dialetos para descobrir qual seria a palavra mais pronunciada no planeta Terra. Uns achavam que era amor, outros achavam que era mãe, e o resultado foi chocante, porque a palavra mais pronunciada no planeta, em todas as línguas, idiomas e dialetos, é o pronome pessoal eu. E a segunda, mais pronunciada, meu. Isso mostra de onde saímos e para onde fomos. E eu estava conversando há pouco ali na sala de preparação, como está cada dia mais difícil você
gerar o equilíbrio na vida de um filho, por exemplo, entre os princípios bíblicos, os valores cristãos e os valores, se é que se pode chamar, do sistema em que nós vivemos, para que ele viva, para que ele caminhe, para que ele se conduza, para que ele vença, sem perder o caráter que lhe é ensinado pela palavra de Deus. Nós, pela fé, vencemos o sistema opressor, as angústias, as náuseas, as feridas desse mundo que construímos e que deveria ser melhor, mas ironicamente mata mais a cada dia. Só a fé verdadeira é que pode vencer o sistema. Em segundo lugar, esta fé verdadeira é a fé que nos habilita a que vençamos o que somos sem que tenhamos escolhido. Algo semelhante a uma, me permitam usar a expressão meio descabida, a uma espécie de genética espiritual. É quando começamos a enfrentar culpas que não geramos, é quando começamos a fugir de situações que não experimentamos, é quando começamos a perceber que há uma força maior que nos empurra, nos impulsiona para uma transgressão rejeitada racionalmente. É por isso que o apóstolo Paulo diz: miserável homem que sou, o bem que eu quero eu não pratico, mas o mal que eu não quero eu pratico, quem me livrará do corpo, deste corpo de morte? E ele mesmo responde em seguida: graças a Deus por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Todos nós somos assim. Nos meus olhos, no cursilho, nos cursilhos, eu costumo dizer o seguinte: nunca sentamos, eu e Carmen, para ensinar um filho a mentir. Mas mentem. 2, 3 anos eles começam a mentir. Com 3 anos de idade, um deles mentiu, eu comecei a rir, ela reclamou: não fique rindo da mentira. Eu digo: mas não aguento ver a cabeça desse indivíduo com 3 anos de idade com engenharia de mentira. Nunca sentamos para ensinar um filho a ser egoísta. Meu filho, sente aqui. Você já está com 5 anos de idade, vive num mundo perigoso, onde o egoísmo impera, e é nosso papel ensinar você a ser egoísta também. Nunca, mas são. Lembro de uma viagem que nós fizemos e eu comprei um saquinho de pipoca e dei a um deles. E lá para as tantas eu fui pedir. E eu disse: meu filho, me dá pipoca. Ele tirou uma do saco e disse: tome. Ainda olhou para mim e disse: eu empresto. É esse que me cobra juro de mesada. Ninguém ensina isso. Isso vem com a natureza humana. Uns mais, outros menos. Somos marcados por essa ausência de sabedoria e discernimento. Herdamos isso, diz a Bíblia, dos nossos pais, que já herdaram dos seus, independente do amor que tenham, tiveram ou tenham, receberam e transmitem como nós recebemos e transmitimos. Por mais capazes que sejamos, não temos como filtrar esta transmissão através dos séculos dessas fissuras na nossa alma. É isso que Pedro diz quando fala sobre o vão comportamento que os nossos pais nos legaram. A única forma de vencer isso é a fé verdadeira. Em terceiro lugar, a fé nos ensina a vencer o conflito entre o bem e o mal. Porque 100% desse auditório tem uma tendência para o mal. Todos nós. Não pensem que nós, porque estamos aqui com essas roupas paramentadas, com cruz no peito, somos aquelas pessoas que tendem para o bem. A nossa tendência, o nosso impulso é para o erro. Tanto que você não precisa ensinar ninguém a pecar, vai por gravidade. Você não precisa ensinar ninguém a errar. Isso aí já vem implantado, é como um chip na alma, no coração. A luta não é para errar, é para acertar. A luta não é para transgredir, não precisa de aula para transgressão. Isso é, já acontece por gravidade.
A grande luta que enfrentamos conosco e com os que são nossos é para ensiná-los a não transgredir. Nossa tendência é viver em conflito com a palavra. E a única forma de vencer esse conflito é pela fé que vence o mundo. É o que está em Romanos. Essa dicotomia é a psicose básica de todos os seres humanos. Essa luta interior que faz entrar em crise. A pior crise do mundo é a contradição da alma. É a contradição interior. Porque as contradições exteriores você administra, você programa, você dá uma maquiada. Mas aquelas contradições que surgem do silêncio do travesseiro, aquelas lutas que surgem quando você percebe que há uma avalanche contra para que não seja o que deve ser, para que contrarie os padrões, é essa luta que estressa, que gera enfermidades, que gera neuroses, que gera psicoses, que pode produzir obsessões. Há pessoas absolutamente enfermas em função de uma vida assim, e a única forma de vencer isso, vencer o mundo, diz o apóstolo João, é pela fé. É a vitória que vence o mundo. Mas há também as agressões espirituais. Nós não vivemos numa dimensão única de vida. Nós vivemos, como já disse alguém, que entre o céu e a terra há muito mais do que se imagina. É o que a Bíblia chama de potestades. Nós temos essas influências malignas sobre o mundo que sugerem, que induzem de forma sutil, que abrem oportunidades, que levam as pessoas a fazerem aquilo que conscientemente não desejariam fazer. E é o que Efésios chama de batalha espiritual, deixando claro que a nossa luta não é hormonal, não é de condicionamentos, mas a terrível realidade é que também lutamos contra principados e potestades. E a única forma de vencê-los é a fé. De modo que o que nós precisamos saber é o que a Bíblia nos ensina sobre fé. O que é fé? Quando a fé é apoiada sobre sensações, ela é uma fé relativa, perigosa, que dura o tempo da sensação. Há pessoas que confundem fé com qualquer tipo de crendice. Há pessoas que acham que superstições podem ser chamadas de fé. Há aqueles, eu costumo dizer também, e aqui não há nenhum problema em falar de alguns aspectos de um rolho de cursilho, há aqueles que dizem assim, ou aquelas também: minha tataravó creu assim, minha bisavó creu assim, minha avó creu assim, minha mãe creu assim, e eu não sei porquê, mas creio assim também. É o que a gente chama de fé Gabriela Crave Canela. Eu nasci assim, eu cresci assim, vou morrer assim. E acham que isso é fé. Não há fé genética. Não há fé transmitida por códigos genéticos. Há outros que têm as superstições mais incríveis. Mulheres que se a bolsa cai e dizem perdi o dia. Outro não passa embaixo de escada. Outro não pode ver um gato preto cruzar na frente do carro. Aliás, a revista Época publicou há 3 anos uma reportagem mostrando que gato preto do Brasil está em extinção porque associaram o bichinho a azar. E o gato preto talvez seja o que tem os olhos mais bonitos da espécie, mas associaram. Passa um gato preto, perdi o dia. Sexta-feira 13. Eu tenho um amigo em Porto Alegre que sexta-feira 13 ele não sai do quarto. Não é de casa não, é do quarto. De uma família rica, de banqueiros. E ele dizia assim, você chegava junto dele e dizia, tem um grande negócio para fechar, ele dizia, deixa para amanhã, hoje não. Chamava isso de fé, tinha que levar café, almoço e janta na cama, porque tinha medo de sair naquele dia. E assim são as coisas mais esquisitas: numerologia, alquimia, amuleto, talismã, jeito de sentar, jeito de pegar, lado para o que dorme.
Tem gente que para viajar de avião é um verdadeiro ritual. Eu lembro que com 17 anos de idade eu ia para um congresso em Salvador, na Bahia. E eu estava na fila aqui do aeroporto. Naquele tempo a gente tinha que ir até o avião com sol ou chuva. E uma senhora já idosa na minha frente, agoniada. E eu percebi, fiquei na minha. Finalmente ela perdeu o acanhamento, olhou para trás e disse: moço, você me faz um favor? Digo, se for possível, faço com alegria. Aí diz ela: não, é que eu contei na fila e eu sou a número 13. Estou morrendo de medo. Dá para você trocar de lugar comigo? Eu digo, dá. Troquei de lugar com ela e percebi que ela ficou calma e eu agoniado. Mas eu me agoniei não pela razão que ela estava agoniada, é que eu queria falar. Mas quando eu tinha 17 anos, para um cara com 17 anos dirigir-se a uma senhora idosa, era uma cerimônia, era uma liturgia, era um ritual. Finalmente perdi o acanhamento, toquei no ombro, ela olhou para trás risonha. Pois não, meu filho. Digo, olha, eu queria conversar um pouquinho. Claro. Digo, a senhora estava agoniada, porque a senhora era 13 e eu 14. Ela disse, é verdade. Digo, agora a senhora está calma, porque eu sou 13 e a senhora 14. Ela disse, é isso mesmo. E eu disse a ela, digo, olha, com todo respeito, eu só quero lhe dizer uma coisa. Se esse avião cair, eu que sou o 13 vou morrer. Agora você que é a 14 morre também. E morre o 20, e morre o 30, e morre o 50, e morre o 80. Depois me arrependi porque a bichinha passou o voo em turbulência. Chego em Salvador, congresso. O nome era CREMEB, Congresso de Renovação Espiritual da Mocidade Evangélica Brasileira. No sábado, Salvador, uma cidade boa, pacata, linda. Eu disse, vou passear. Desci a Avenida Chile a pé, fui para o cais ver transatlântico. E daqui a pouco vem uma baiana enorme, toda de branco, com um tabuleiro de acarajé. Olha para mim e diz, moço, eu digo, oi. Quer acarajé? Eu digo, quero, gosto. Comecei a comer acarajé com limonada. Criou-se um clima de confiança, de intimidade. Ela perdeu o acanhamento, olhou para mim e disse, deixa eu ler sua mão. Eu disse, para que é que você quer ler minha mão? Aí diz ela, não, porque se eu ler sua mão, eu digo a sua vida inteirinha, do berço até a sepultura. Eu olhei para ela do alto dos meus 17 anos e disse, tá bom, agora antes eu quero ler a sua. Você lê mão? Eu digo, leio. Leio. E vai me dizer o quê? Eu disse, vou dizer sua vida inteirinha da sepultura para frente. Você vai ficar sabendo de tudo. E se não fossem meus 17 anos para correr, como diz o bom nordestino, eu teria levado um tabuleiro de acarajé no pé do vidro. Chamam isso de fé. Há outros que dizem assim, vamos formar um círculo. Todo mundo dá as mãos, fecha os olhos, se concentra, vai aparecer uma energia e essa energia é fé. Não é, não a fé Red Bull, não a fé Gatorade. Há outros que, influenciados pela neurolinguística de Laí Ribeiro, não tem nada contra ele, para mim é um dos homens mais inteligentes do Brasil, transpuseram essa prática para a fé com o nome de confissão positiva. Você só pode pronunciar palavras positivas. Nós tínhamos uma amiga médica, eu e Carmen, membro de uma igreja evangélica, já partiu. E conversando com ela, Carmen disse, eu estou doente. Ela disse, não diga isso. Não diga isso. Aí Carmen olha e diz, eu digo o quê? Diga que está bem, maravilhosa, vitoriosa. Aí Carmen diz, mas aí é mentira, é pior. Nessa época, antes dessa época um pouco, o Brasil viveu uma inflação de 85% ao mês. Uma vez, quando eu morava, estava nos Estados Unidos, disse isso a uma senhora, ela olhou para mim, botou o dedo no meu nariz e disse, me respeite. Achou que eu estava brincando. Era 85% ao mês, os mais antigos lembram disso. Aí alguns irmãos evangélicos na cidade de Jundiaí, São Paulo, comerciantes,
absolutamente transtornados com a inflação, eles iam todo dia às 5 da manhã para a igreja e ficavam de 5 às 6 de mãos dadas, olhos fechados, repetindo: não há inflação, não há inflação, não há inflação, não há inflação. Depois de uma hora abriam os olhos e iam para a loja, a inflação estava lá, porque isso não é inflação, não é fé. São as superstições que entram no arraial cristão e que se travestem de fé, se fantasiam de fé. Fé, querido, segundo a Bíblia, em primeiro lugar, não é fé em algo, é fé em alguém, é fé numa pessoa. A fé que vence o mundo é a fé em Jesus de Nazaré. É fé em quem pode. Não adianta dizer é bonzinho, é maravilhoso. Aí você pergunta: pode não? Poder não pode. Então não resolve. O Senhor Jesus disse: todo poder me foi dado nos céus e na terra. Todo. É fé nele. Em segundo lugar, é uma fé que age, que se move, que se mexe. É a fé que ora a Deus e diz: há algo nisso que eu estou pedindo que só tu podes realizar, mas eu quero te dizer que a minha parte eu vou fazer. A fé não gera passividade. É por isso que não há zen cristianismo. É por isso que você não pode imaginar um brasileiro ficar 40, 50 dias sentado embaixo de uma árvore, olhando para o dedão do pé, sem beber, sem comer e sem falar. Nós não somos esse povo. Nós somos um povo de natureza agitada, ebuliente. Nós falamos até dormindo. O filhão que chegou do Canadá e hoje à noite vai estar aqui, ele fala dormindo. Às vezes dormindo ele dizia o que fez de dia. Aí Carmen dizia: o que é que ele andou fazendo hoje? Espera ele dormir, sente ao lado da cama, leve um bom gravador e ele vai lhe dar o relatório inteirinho. Nós somos isso. Então, a fé cristã, primeiro, é fé em Jesus e só nele. Segundo, é uma fé que age, que se mexe, que olha e diz: eis-me aqui, o que é que tu queres que eu faça? O que eu puder fazer, eu faço. O que eu não puder, eu descanso no teu poder e na tua graça. E o último aspecto é que ela nos tira as máscaras e dá coragem para que sejamos o que somos em nome de Jesus. Poucas coisas são tão destruidoras como a vida mascarada, como o jogo de aparências, como o teatro diário. Por isso que reputação é o que os outros pensam de mim, honra é o que eu sei de mim e que ninguém sabe. A verdadeira fé é aquela que me dá coragem para o enfrentamento, primeiro a mim, com as minhas falhas, com os meus pecados, com as fissuras, para que eu possa, humilhado, dizer: tem misericórdia de mim. Essa é a fé que olha para dentro para poder olhar para fora. Essa é a fé que nos dá coragem para viver a experiência da cura, que nos traz a coragem de sermos o que somos, porque Deus não vê o que eu pareço, Deus vê o que eu sou. Posso até me enganar, enganar você a mim mesmo, mas eu não engano o Senhor, porque Ele sabe que eu sou. E quanto mais há o casamento entre boca e coração, mais saúde se tem, mais vida se tem, mais paz se tem. Um dos motivos do descrédito do cristianismo no mundo é esse, é o abismo que há entre o que se fala e o que se é, o que se parece e o que se é. Isso destrói igrejas, destrói relacionamentos, destrói fé, destrói comunhão, porque Deus nos ama como somos e não como parecemos. Eu sempre conto a história de uma senhora. Antigamente eu dizia a nacionalidade dela, mas depois levei um aperto de uma pessoa do país que estava ali, eu digo: não digo mais. É como aquela história de um culto que houve numa igreja lá em Uruguaiana, fronteira com a Argentina, no Rio Grande do Sul, e o pregador não gostava muito dos vizinhos, e todos os personagens ruins da Bíblia ele dizia que vinha de lá. Aí o conselho reuniu-se com ele, deu-lhe um aperto: não faça isso. E aí ele prometeu mudar,
E diz a história que ele estava no culto e foi celebrar a ceia, falando nas pessoas, finalmente não resistiu e disse que Judas, quando Jesus falou que um era o traidor, Judas disse: porventura serei de outro. É por isso que eu não digo a nacionalidade da senhora da história que eu vou contar. Mas ela morava numa favela, era favelada, mas invejosa demais, doente. E um dia saiu para passear pelos becos da favela e ouviu um barulho. Correu para a casa onde o barulho estava acontecendo e descobriu que aquela mulher havia comprado um liquidificador. Imediatamente ela disse: é disso que eu preciso. Correu para casa, apertou o marido desempregado, foi uma briga, mas ele, para quietar a fera, foi numa loja, porque tinha crédito, fez uma conta e comprou o liquidificador. 15 dias depois ela anda por ali e ouve outro barulho, porque é invejoso, ouve e vê mais do que todo mundo, e ela vai ver o que é e descobre que outra vizinha havia comprado uma máquina de costura. E ela diz para ela mesma: é disso que eu preciso, é isso que falta lenha. É por isso que eu ando com tantos problemas. Outra confusão, outra briga, outro débito, outra conta. Ela acalmou-se. Um mês depois, ela anda pelos becos da favela, acidentalmente olha para cima e vê uma antena de TV. Diz: meu Deus, Margarida comprou uma TV. É por isso que eu estou com as amizades fugindo, porque eu não tenho uma TV. Eu fico desatualizada, não tenho assunto, não estou a par de nada. Eu preciso de uma TV. Dessa vez o marido resistiu e disse: olha, a porta está aberta, se quiser ir embora vá, vai fazer muita falta. Se morrer eu sepulto, vou chorar. Agora eu não me endivido mais. Aí outra compra, outra compra, outra compra. Daqui a pouco a favela está com os barracos cheios de antena de TV e ela sem nada. Se desespera e vai ela à loja. Chama o vendedor e diz: meu filho, eu preciso fazer uma compra. Claro, aqui quem manda é a senhora. Você vende antena de TV? Vendo. A senhora já tem a TV? Diz: não, nem posso comprar que eu não tenho dinheiro, eu quero só antena. O menino diz: tá bom, quem manda aqui é o freguês. Vendeu a antena, empacotou. Ela foi e mandou instalar. Ficou a antena do lado de fora e dentro oco. Vai para a porta de casa, cruza os braços, olha para cima e diz: é, eu não tenho, mas pelo menos quem passar pensa que eu tenho. É cômico e trágico. Às vezes você vê uma pessoa, uma mulher, você olha e diz: pela postura, pela elegância, elegância não de figurino, mas de postura, a forma como se dirige às pessoas, você diz: aquela mulher feliz. Quando você menos espera, entra no gabinete a tal e abre o coração e conta histórias de mentira, de engano, de traição, de sujeira, e você fica dizendo: meu Deus, era só uma antena e eu não sabia. Ou então você vê um homem, gestos largos, olhar altivo, um gestual de vencedor, que tem uns que parecem conversa de hamster. Outro dia eu vi um com gestos largos e eu pensei: esse cara é um sucesso. Algum tempo depois ele foi ao gabinete, começou a falar da vida dele, lágrimas, soluços, os joelhos batiam um no outro, eu olhava para ele calado e pensava comigo: meu Deus, era só uma antena. Olha aqui, querido, é melhor uma TV sem antena, porque pega ruim, mas pega, do que uma antena sem TV. A verdadeira fé nos ensina que a vida de aparência é uma mentira da qual nós precisamos ser curados em nome de Jesus. É por isso que em teologia se chama encarnação do verbo. É quando o verbo encarna.
É quando a palavra encarna. É quando, à medida que o Espírito Santo vai trabalhando em nós, vai produzindo esse estilo de vida que só será completado quando chegarmos ao céu, mas aquele que começou a boa obra em nós é a de aperfeiçoá-la até o dia de Cristo Jesus. Isso é, vai nos ensinando a que sejamos o que somos. Sejamos o que falamos e falemos o que somos. Eu recebi um moço no meu gabinete há alguns anos, meninão, 16, 17 anos. Ele olhou para mim e disse: ah, eu preciso de um conselho. Eu digo: agora não posso, estou saindo, tenho muita coisa para resolver. E ele, eu vi que ele estava preocupado. Fiquei em pé para ver se ele entendia, não entendeu. Finalmente eu, para me livrar da situação, confesso, olhei e disse: qual é o problema? Ele olhou para mim e disse: bispo, o problema é que eu estou apaixonado por uma moça e quero que o senhor me dê uma dica para conquistá-la. Eu digo: meu amigo, isso é coisa que você venha buscar aqui. Eu digo: olha, todas as minhas dicas estão com prazo de validade vencido. E as últimas que eu tinha, usei com Dona Carmen. Aí eu olhei para ele e disse: mas vou lhe dar uma. Aí os olhinhos brilharam. Ele está aqui hoje de manhã. Não vou nem olhar para o lado que ele está. Se eu vou lhe dar uma dica. Ah, o senhor vai me dar uma dica? Eu disse: vou. Qual é? Eu disse: seja o que você é. Aí ele olhou para mim e disse: mas se eu for o que eu sou, ela não quer. Eu digo: pois então é melhor. Um dia alguém vai querer do jeitinho que você é. A verdadeira fé, ela nos leva a vencer esse mundo maligno. Aquele que é do Senhor e nele crê, vence esse mundo maligno. Segundo, a verdadeira fé leva-nos a que vençamos a nós mesmos. Porque há muita gente preocupada com o diabo, mas o maior inimigo é a pessoa mesmo. O que brota do coração, às vezes dispensa a terceirização. A fé nos dá vitória para que vençamos o que somos em nome de Jesus. A fé verdadeira também nos leva a vencer as potestades espirituais. Se por um lado há muitos da malignidade, mais são os do Senhor que estão conosco. A fé me abre os olhos para que eu veja que muito mais são os que andam comigo do que os que são contra mim. A fé, ela me dá a certeza absoluta de que a história não termina como o homem quer, mas termina como Deus quer. Por isso que fé não é sensação, por isso que fé não é emoção. Hebreus diz que a fé é a certeza das coisas que não se veem e a firme convicção de coisas que irão acontecer. Certeza e convicção, dois atributos instalados na mente. Por isso que um dos objetivos primários de Satanás é atribular a mente, porque a mente atribulada, desordenada, infectada, é campo para qualquer mensagem se instalar e produzir frutos de derrota. Quero concluir dizendo que quanto mais fé tivermos, verdadeira, mais paz teremos no coração. Mais sossego teremos no coração. Por isso, a Bíblia afirma: sem fé é impossível agradar a Deus. Vamos repetir? Sem fé é impossível agradar a Deus. Fé, trocando em miúdos, é crer no que Deus diz. Fé é isso. Se ele diz: é por aqui, você diz: eu acredito, é por aqui. Se ele diz: entra à direita, a verdadeira fé não questiona o caminho, diz: é à direita, é por aí. É a firme convicção. A fé se sobrepõe aos sentimentos. Por isso que muitos foram para a fogueira
como Policarpo de Antioquia. Muitos preferiram morrer como essa menina de 27 anos no Sudão, e com um marido, grávida e um filho. Recebeu a proposta para negar a fé e ter a vida, e ela renunciou à vida para manter a fé. Vocês acham que ela estava sentindo alegria? Mas a fé vê além, além das brumas e da cerração. Graças a Deus, as últimas notícias da CNN é que ela foi liberta pela graça do Senhor Jesus. 27 anos, um filho no ventre, e outro ainda com 3 anos, 2, 3 anos de idade. E a proposta foi clara, límpida: renuncie à fé em Jesus e você será liberta. E ela optou pela morte. Sabe por quê, queridos? Quem só vê até ali não vai, mas a fé vê além. Eu sei em quem tenho crido, disse Paulo, e estou bem certo que é poderoso para levar-me até o dia final. Que seja assim conosco. Agora lembrem, a Bíblia diz: a fé vem pelo e ouvir o quê? Pronto, é o canal do fortalecimento da fé. A fé vem pelo ouvir, e o ouvir a palavra de Deus. Vamos cantar um louvor, e que seja assim conosco, que vivamos da verdadeira fé. Amém.